políticas públicas devem ser exigidas. Então, identificado, por exemplo, um diagnóstico socioambiental, que pessoas têm que ser removidas, que obras de segurança, de contenção têm que ser feitas, ninguém exigiu, é o Ministério Público que deve exigir do município. Aí vem também a questão da independência dos poderes, a discricionariedade. Mas ela tem que ser relevada quando se trata da integridade física de um cidadão. Ele tem que dar atenção e fazer as obras que precisam ser feitas. Se o ajuste de conduta for possível celebrar, ótimo. Fixa-se prazo e as políticas públicas são implantadas. Do contrário, a ação civil pública tem que ser ajuizada para exigir.